E um idoso de 75 anos foi detido em Nova Goitacazes, em Campos. Ele estava com animais silvestres em cativeiro. Depois de uma denúncia anônima, o grupamento ambiental encontrou na casa do idoso 24 pássaros de 8 espécies diferentes. E algumas delas, segundo um dos agentes, estão em extinção. Um exemplo é o papagaio chauá, também apreendido na residência. O suspeito foi levado para a delegacia do centro. Fica então aqui o apelo do grupamento ambiental. Quem tiver alguma denúncia, eles atendem pelo telefone 2725-6483, 2725-6483.